nada que mexer no meu computador. Agora eu sei porque essa fixação do computador. Como você pôde fazer isso? Meu Deus do céu. Isso é doença. Tô com nojo de você, Gerson. Meu Deus do céu. Como eu pude deixar você tocar em mim e fazer amor comigo? Diana, deixa eu te explicar. Fica longe de mim. Calma, Diana. Eu te explico. Explicar? Explicar o quê? Você tá podre, Gerson. Você precisa se tratar. Pelo amor de Deus, Joana. Diana, vai adiantar você ficar me xingando? Me escuta! Escutar? Escutar pra quê? Eu vi, Gerson! Fala baixo! Vai contar as crianças! Não fala baixo, coisa nenhuma! Meu Deus do céu. Eu não quero saber mais de nada. Eu não quero mais saber de você. Eu quero ficar longe de você. Olha aqui. Eu tô mandando você ficar quieta. Me solta, você tá me machucando. Olha aqui. Tô mandando você ficar quieta. Você vai ficar quieta. Você vai me escutar. E não vai falar nada pra ninguém.